Alô, Porchá! Seu sem vergonha! Seu sem noção! Não, é isso, é o programa número 100, Fabiola. É o número 100! É pra dar os parabéns. Parabéns. Pra... Programa número 100, parabéns, cara. Depois que eu arrumo o figurino, fica aqui usando a internet dele, o Wi-Fi. Ai, que legal, né? É. Vou desabafar aqui, é um pouco complicado. Porque todo dia tem que convencer o Porchat a não se maquiar de mulher. Olha isso, ele já pediu pra eu separar essa peruca pra ele. Eu falei, Porchat, hoje não, você vai de menino mesmo. Não, ele quer se maquiar todo dia, se vestir de travesti. Não sei o que eu faço mais. É difícil, deve ser difícil. É muito bom trabalhar com o Porchat. Tipo, e o Paulo? O Paulo, assim, nem tão bom quanto o Porchat. Mas a vantagem do Paulo é que eu venho aqui, ó. Eu não preciso almoçar em casa mais. Você pega comida do Camarim? Já tem 100 problemas que meu almoço é uma uva, às vezes um abacaxi. Se você for uma manga passada, mas a gente escuta com um bolinho. É a melhor coisa pra trabalhar aqui, gente. Podem vir, mandem currículos. Estamos aceitando gente. É muito legal gravar 100 programas. Que legal seu depoimento, obrigado. Isso, né? Nossa, é muito legal. Adoro trabalhar com o Fábio, com o Paulo. A única coisa que, assim, de vez em quando, meus lanchinhos da plateia somem. Não sei por quê. 100 programas, pra mim é uma alegria fazer esse programa, especialmente porque, eu não sei se vocês sabem, mas pra postar meio que um fantoche meu, tudo que ele fala sou eu que vou ditando pra ele, né? Eu tô dando essa ajuda aqui pra ele nesse programa, né? Porque na verdade já fui convidado pra ter o meu, mas tô aqui dando esse apoio pra ele. A plateia às vezes atrapalha um pouco, a plateia atrapalha, mas não é isso que vai fazer o programa, mentira. A plateia é incrível e a gente se ama muito, tá cada dia mais legal fazer isso. Espero que venha mais 100, mais 200, mais 1000 programas. Só um Porchat, brabo sem palavras. Valeu. Beijo. Ei, Porchat, você acredita, filho? 100 programas do Porchat! Que alegria, que emoção. E eu ainda estou vivo. Sabe quando falam assim, ah, poxa, o presidente assume, Obama assume, 4 anos depois ele tá mais velho, envelhecido, cabelo branco. Isso é porque ele não fez 100 dias, 100 programas na TV aberta. Ele estaria na cadeira de roda e já falecido, tá? A TV aberta, ela te consome, mas é muito bom porque você chega em lugares onde você nunca chegou. Tô muito feliz, 100 programas, vivo, firme e forte, com entrevistas muito legais que rolaram. Eu lembro da do Rony Von, que eu amei, que foi muito divertida. Programa da Xuxa, foi muito bacana. Com a Marília Gabriela, foi sensacional, eu adorei também. As entrevistas todas assim me trouxeram coisas boas. É mais 100, mais 100, mais 100 por aí. O programa do Porchat segue de segunda a quinta, depois da meia-noite, aqui na Record TV. E tô no palco ali, obviamente, muito bem acompanhado e assessorado por Paulo Vieira, o meu co-amigo, meu co-sidekick, o meu tudo. Ele tá ali do meu lado, sempre me salvando nas horas certas. O Pé da Letícia, que é uma banda que eu já era muito fã. E tenho também a possibilidade de contar com eles dois. Então são amigos, parceiros que eu admiro, respeito e que estão ali junto, fazendo tudo dar certo. Então, tô feliz. E agora vocês têm que continuar assistindo. Assiste aí que a gente vai sem parar.